Oi, oi pessoal, tudo bem com vocês? Estou aqui nas Lojas Brasil. Essa loja fica em Nova Iguaçu, no centro, e eu vou deixar o endereço passando logo aí embaixo para vocês. Se você é novo ou nova por aqui e gosta desse tipo de conteúdo, já deixa aí o like, se inscreve no canal, ativa o sino das notificações e compartilha o vídeo. Gente, tem muita coisa linda nessa loja e os preços eu adorei. Bora ver o vídeo. E aí tem esse pote de vidro, fechamento dele é hermético. O maior tá saindo por R$19,99 e o menor tá saindo por R$18,99. Tem dessa cor no cinza e tem ele também no branco. Tem esse outro modelo, o maior tá saindo por R$19,99 e o menor tá saindo por R$18,99. Esse também tem na cor cinza e no branco. Lindo esse pote. Aqui ainda tem canecas para presentear o pai. Essas têm capacidade de 200 ml e está saindo por R$4,99. Essa outra é um pouco maior e está saindo por R$6,99. Aqui tem muito prato lindo. Olha esse. Esse é um prato raso. Ele tem 26 centímetros e ele está saindo por R$24,90. Lindo esse prato. Tem também o prato de sobremesa com 19 centímetros e está saindo por R$19,90. Mostrar para vocês o prato fundo, que mede 20 centímetros e está saindo por R$23,90. E ele é bem fundo esse prato. Ótimo para tomar sopa esse, hein? Olha. Tem também esse de sobremesa, esse está R$19,90. O fundo está saindo por R$23,90. Também é o mesmo modelo do outro prato, bem fundão. E esse é o prato raso. Esse está saindo por R$24,90. Achei esse prato lindo. Aqui tem uma variedade muito grande de prato, tem muito prato branco e os preços são ótimos. Para quem está começando agora, é uma ótima opção. Vou mostrar para vocês outros modelinhos. Olha esse, que lindo! Esse é o prato raso, esse está saindo por R$29,90. Lindo esse prato. O prato de sobremesa está saindo por R$19,90. E o prato fundo, que é naquele modelo bem fundão, tá saindo por R$26,90. Outro prato lindo que eu achei por aqui é esse que tava torto e eu dei uma ajeitadinha para vocês e quase caí. Esse é um prato raso, ele tem 26 centímetros e ele tá saindo por R$19,90. Gente, que prato lindo! É um prato raso, tá? E ele é grandão. R$19,90. É um prato da Senna inglesa. Ele é da Oxford. Esse é o fundo saindo por R$18,90. Esse já não é tão fundo, mas dá para acomodar uma sopa. E o de sobremesa tá saindo por R$12,90. Achei lindo.
Olha que lindo esse. Esse jogo também tem a xícara com o pires, tá saindo por R$19,90. É uma xícara de chá. Aqui também tem muita coisa de decoração. Vou mostrar para vocês algumas coisinhas. Olha essa folha que linda. Tá saindo por R$59,90. Só que tem que ter atenção, tem algumas peças que estão quebradas. Olha que fofinha essa galinha. Gente, eu ia pegar, mas é muito pesada. Essa tá saindo por R$22,90. Tem dessa cor aí, branca e preta. E ela é bem grandona. É uma galinha aberta. E aqui tem as fofurinhas. Tem o porta-treco. Esse de coração tá saindo por R$35,90. Esse eu achei lindo. Outro enfeite, esse de coração, tá saindo por R$7,99. Esse enfeite do modelo estrela tá saindo por R$19,99 e tem várias frases diferentes. Esse enfeite de porcelana, cabeça de tigre, tá saindo por R$19,99. Esse é lindo também. E esse tá saindo por R$6,99. Achei esse lindo, do lacinho na lateral. Esse tá como centro de mesa e tá saindo por R$12,90. Esse também tá com preço ótimo. Tem muita coisinha por aqui. Não dá para mostrar tudo porque é muita coisa. Vou deixar passando para vocês verem. Tem a caneca Jumbo por R$12,90. Gente, a caneca é enorme e tem todas essas cores. Olha que linda! Tem a caneca americana, tá saindo por R$5,99. Essa tem capacidade de 200 ml e ela tá saindo por R$4,99. Adorei o preço. Essa loja tá um luxo, hein? Olha que coisa linda. E olha essa caneca.
Essa tem capacidade de 280 ml e está saindo por R$ 7,99. E tem várias cores. Olha que fofura. Essa é uma caneca lisa, essa está saindo por R$ 6,99 e tem todas essas cores. E olha a caneca canelada, saindo por R$ 6,99 e tem todas essas cores. Por aqui também tem caneca com frase para as mães, saindo por R$ 5,99. E tem essas que são canecas infantil, saindo por R$ 5,99 também. Essas são lindas. E olha essa caneca canelada. Ela tem 150 ml de capacidade, está saindo por R$ 5,99 e tem todas essas cores. O preço está ótimo. E olha essa tábua redonda. A de 24 centímetros está saindo por R$ 14,40 e a com 30 centímetros está saindo por R$ 19,99. E dá para fazer uma bandeja com elas. E olha essa tábua de churrasco. Essa tá saindo por R$ 37,90. Ela é enorme. Dá para fazer uma bandeja. Olha que linda. Essa outra tá saindo por R$ 29,99 e ela também é bem grande. Por aqui também tem muitas tábuas decorativas. Essa do porquinho tá saindo por R$ 29,99. Tem também a de formato de peixe, tá saindo por R$ 25,90. Tem também essa tábua em formato de violão. Essa tá saindo por R$ 29,99 e essa tábua tem um tamanho ótimo. Ela é bem grande. Essa outra em formato de maçã, essa tá saindo por R$ 25,90. Outra tábua que eu achei linda, essa tábua em formato de coração, essa tá saindo por R$ 18,40. E tem essa outra também em formato de coração que eu gostei mais. Tá saindo por R$ 13,90. Vou colocar as duas juntas para vocês verem qual vocês gostam mais também. Eu gostei da de R$ 13,90.